Continuar usando esse sapato, Sam. Só vai se cansar mais rápido. Ou pior, acabar se machucando. Não esquece que você tem outro par. Usa.
merda de portadora. Você pode selecionar entrega parcial para enviar a ca... Quando a... Thank you.
Ok, Sam. Aí, Sam. Deve conseguir usar essa moto se usar um gerador para carregar. Por que não tenta? Restrições a armas revogadas. Sam, parece que achou o local. Deve ter um terminal por perto. Acesse para enviar materiais adicionais. Olha para baixo. Hum.
boa, Sam. Essa ponte vai facilitar pra muita gente. Pode ter certeza que todo mundo que passar por aqui... aí vai aproveitar ela. Fique atento a outros pontos que podem se beneficiar de pontes.
Tem ninguém aqui, além dos idiotas. Agora, escaneando o ID da pista.
Verificando o ID. Aprovado. Arma detectada. Descontaminando o traje. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Quiddes. Boa, Sam. Vejo que trouxe uma carga perdida. Quando quiser, traz aqui para processar. Se encontrar mais enquanto faz uma entrega e achar que não vai conseguir levar ao destino, você pode colocar num depósito. Estará segura até outro portador pegar e finalizar o trabalho. Mesmo que tenha que passar por várias pessoas até ser entregue, vai relaxar porque fez sua parte. Não conheço ninguém que tenha feito mais do que você. Ajudou todo mundo. Nem acredito que seja só um cara. Fico me perguntando se o grande entregador na verdade não é um pequeno exército. Porque certamente parece que quando alguém está em apuros, você surge para ajudar. É o bastante para me fazer acreditar que você consegue chegar até a costa. Boa sorte por aí. Vou ficar na torcida. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações.